Bora! Então, boa noite para todos, está tudo bem disposto. Se estiverem por perto, venham até o Brejinho d'Água. Vai ser aqui uma noite muito divertida. Obrigado a todos que estão aqui ligados. Muita gente que estou a ver, também alguns imigrantes. Suíça, França, por aí fora. Maria Ventura, um beijinho muito especial para si. Eu sei que adoro esta música. Beijinhos muito grandes. Yeah.
E agora depois desta música, que se chama Boca Encarnada, vamos mas é mudar a cor da boca, porque vamos beber uma sangria. Quem é que gosta de sangria? Quem é que gosta? Ninguém gosta? Não estou a ouvir ninguém a dizer que gosta. Agora temos aqui uma visita especial da menina Ana, aqui em direto para todo mundo. Ah, alô? Está com vergonha a nossa Aninha. Vai ali ao vizinho do lado, vá! Thank you.
NAC Fino é para a semana, dia 4. Dia 4 vou estar no NAC Fino. Toda a gente tem que ir ao NAC Fino, há bolo, há oferta de lanche, há tudo e mais alguma coisa. Depois eu faço a publicidade certinha para vocês saberem. Ora pessoal, está aqui o mulheres mesmo com boa perna para dançar aqui toda a noite. Olha esta, a mulher tem boa perna. Ora! Aceita unir.
Uau! Patrícia, a Aninha está em Madrid. Uau! Que me gusta! Ó, oh, Dolorinda, eu não estou a falar sozinho. Nossa amiga Dolorinda acha que eu estou aqui a falar sozinho. Não estou, não. Há boa da gente aí desse lado. Só que eles não podem fazer barulho. Ou pelo menos nós não ouvimos. Ora, pessoal, então, hoje o dia arrefeceu bastante. E isto calha bem, a gente meter já aqui a perninha com um tango para ver se aquecemos. Vamos lá então dançar o tango das nossas vidas. Vá lá! Thank you.
Eu canto, eu respiro, acordo de fantasia. Eu choro, eu vivo contigo, meu peito. O sonho que me enche deste dano de magia. Uau! Beijinhos, minha querida. Olha, na quarta-feira, no dia de Halloween, vou estar em A dos Bispos, perto de Vila Franca de Xira. Ora, pessoal, então agora chegou a nossa hora. Vamos todos atarrachar. Vá lá! Yeah.
Lopes, a nossa Maria Portuguesa. Hoje não está aqui para cantar a sua música do Gago, mas eu vou já cantar a música do Gago para si. Pois é, pessoal amigo, a gente às vezes recebe assim com cada notícia que até ficamos gagos, estão vendo? Ficamos assustados com essas notícias. E então eu tenho um amigo meu que deram-lhe uma notícia e ele ficou assim um bocado gago. Disseram que a namorada dele não gostava dele. Então ele diz assim: você não cagou, não cagou, não cagou, não cagou, nunca gostou de mim. É verdade. Vamos lá então escutar esta e dançar. Olha aí. Thank you.
e mijou, e mijou, e jogou fora. E eu, pitipu, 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 pitipu duramente, e me deixe no cu, no mongô, no cucu, no concurso de freira, me tornaste uma flor. Agora vocês vão ajudar, pode ser ou não? Cantando, cantando e sempre dançando, e sempre também o orgulho, o povo
Gonçalo, eu vou jantar. Fica aí desse lado e já volto aqui mais um bocadinho. Obrigado pela vossa companhia.